celebration de 30 años bandera danifica pavo. Bom, é da um fundeci, é da um parte do nosso nossa começar um parte de país, um a sua história a começar conta, pero já banda na to, de vista nós mesmo ban preparar nos pueblo bem mais passar em que a identidade, que tá uma bandeira, que tá um escudo. Assim, mira, 30 anos atrás, a nossa bandeira, então, essa é a significação de nossa bandeira da Clapa Turena ainda, então, também, nós não temos um escudo ainda de nós, pode mirar o escudo que tem, e nós temos reflejar o corso, então, nós precisamos começar a trabalhar, é parte daí, caminha um ainda essa sua identidade, essa sua passado, essa onde está parado, então, essa onde está vai. Então, em nada, essa é a bandeira que reflejar. E mesmo, agora mira sua bandeira, ainda diz para canta, um hino para canta, mas é mesmo viva o que ela canta. Então, é escudo, mas se lhe possível, nós precisamos cambiar para sua 30 anos, nossa papel over de nossa identidade, para ser bandeira da boa identidade. Então, representa o povo de Corso. Então, o povo de Corso não tem um escudo, depois de 30 anos, houve um escudo que está quadra, que está reflejado. É o país Corso, então, nós não compreendemos isso ainda. Com a voto contribuir, na positivismo para a boa bandeira. A mim, me dá vai a o que nós estamos começando com uma campanha, mas sobre a plataforma esclavitude. E essa esclavitude, nós estamos começando com uma campanha de identidade, nós temos uma formação emancipatória, que nós estamos parte de dentro de Jesus Rayão, então dentro de Jesus Rayão nós estamos formando líder, para dar uma explicação para investigar sobre a história, a cultura de um barrio, escudo de um barrio, até uma bandeira de um barrio, para assim junto não começar sim a saque da identidade para vovor estar orgulhoso de Corso. Primeiramente, vovor estar orgulhoso de quem vai votar, de vovor barrio. Se você não pode estar orgulhoso de vovor barrio, você não pode estar orgulhoso de Corso, não que vovida. Amém? Você começar a estar orgulhoso de é pessoa que votar, você vai estar valorar, você ancestro, você mama, você abuela, tu rende aí. Bom, mas está consciente que gerência não há capabo e não há uma razão de luta. Se você não tem razão de luta para nada, então, porque bem, está bom vir para o mundo para sobreviver. Que bem, nós temos uma razão de existir, então, em nada, é parte aí, me está trazendo quase full swing, e voluntariamente, sorry, voluntariamente para desenvolver a parte aí. Que mensagem você tem para os jovens? Nós jovens, vamos buscar passar. Quem possa santa, ando é nada valorar possa ancestro nang, orbo conhecer nang, ando é orbo tem um razão, bom mira quando sacrifício nang a himba, papá botar caminho botar água aqui, bom nome se vai sinta, a botar bot berta o de bantra para boyuna o também, ando wak para boyuna porta orgulhoso tipo, cuba cá não bom pida caminho para nang. Agora que mensagem botim para nos governo, com celebração 30 anos Corso bandeira. No governo, sabe quem não está. Vão investigar, vão estar conscientes de quem não está, vão largar o povo participar da decisão, vão mobilizar o povo, largar o Corso, virá mais participante da decisão, precisamos de uma infraestrutura humana, sim, nós também temos aí, mas vão escutar o povo e vão trazer o povo. O governo, para mim, vai servir um país. A ordem serve, bom, não me sei tanto orgulho, tanto show, tanto gosto. Botingo serve bem, Jesus Cristo assim, lava pia de seu apóstolo, e segue nos governos assim. Thank you.